beleza pura. Hoje eu vou para mais um vídeo aí da saga do Voyage. Então, você que assistiu o vídeo anterior, que eu tô explicando sobre o teto, pelas minhas lombrigas de colocar o teto, nesse vídeo eu já vou mostrar ele instalado. Então, você que gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no nosso canal, desce o dedo no like, tá com dúvida, tem a sua opinião, deixa aí nos comentários que são válidas e faz parte. Então, bora pro vídeo. Galera, esse é o meu Voyage, mas eu considero como o meu sonho e o meu brinquedinho aí. O que acontece? Já tem esse carro há bastante tempo e aqui teve duas situações, ou melhor, três situações. A principal é minhas lombrigas, que eu sempre quis ter um teto e eu sou fascinado por esses carros alemães, né? E Voyage, Santana, as BMs antigas, né? Então eu mantive um teto solar de lata para manter um padrão. Mas vamos lá, entre essas minhas lombrigas, além do teto, o Voyage é um carro que eu sempre gostei, sou apaixonado. Mas no começo eu não tive muita grana para fazer ele exatamente inteiro. Então meu carrinho tinha alguns defeitinhos de funilaria. Se vocês forem analisar aqui, quem está acompanhando meu canal aí, minhas aventuras, meus pegas aqui, até nas fotos dá para ver um pouquinho de diferença entre paralama e porta. Olha o que acontece, ó, nessa foto aqui dá para ver. E para quem gosta de carro, rapaz, a gente fica um pouco incomodado, né? Não sei se dá para ver em foto, a gente que é o dono, dá para ver. E o que acontece? O Voyage me deu um susto aqui. Na verdade, não foi nem um Voyage. Eu comprei essas rodas aqui há muito tempo, que eu adoro essas rodas, e elas eram multifuro. E nessas aventuras aí, no décimo evento, acabou que o multifuro, onde parafusa, ele, não sei se ele quebrou exatamente, dilatou. O que acontece? O parafuso soltou, o carro, a roda caiu e foi pro chão. Não zoou nada do assoalho e do carro em si, porque o disco era muito grande. Então o disco que está aqui, grande assim pro carro, né? É um power brake, esse disco é bem grande aqui. E como ele era grande, ele bateu no chão e ele comeu, né? Não sei se vai dar para você ver aqui, mas pode ver que ele comeu até bastante. E protegeu que o carro batesse no chão. Mas zoou meu paralama. Para ser sincero, foi bem assustador, mas graças a Deus ninguém se machucou, tava devagar, já tinha saído do evento. Então, quando eu falo, corre na pista, no autódromo, é para evitar essas paradas aí. Ainda bem que eu não estava correndo, né? A gente correu lá não aconteceu nada, na volta tava bem de boa, devagarinho, e aí aconteceu isso, deu para segurar. Mas então, vamos voltar aqui. Nessa daí, eu falei, para fazer um paralama e não pintar porta, pelo amor de Deus, né? Então tem que fazer paralama e porta. Aí você vai fazer paralama e porta, tem que fazer lateral traseiro, né, meu? Aí vai fazer duas lateral e não vai fazer o teto e o capô? Pelo amor de Deus, né? Fala aí, Bidu. O que é um pneu pra quem tá cagado? Tá ferrado o pneu inteiro, né não? Aí, vamos pintar inteiro. Aí pra pintar inteiro, aí as lombrigas não aguentou. Vamos meter um teto aqui. No vídeo anterior eu mostrei de carro que é, como é que é, que tal, como é que liga. Então, se você tá curioso, já assiste aí, tá aqui pra ir pra lá, pra cá, deve estar aí em cima. Mas beleza, vamos voltar pro vídeo de hoje. Aí, compramos o teto. Eu não quis mexer na coluna, tá, galera? Então, as colunas aqui são originais. Eu comprei um teto de Alfa Romeo, que é um teto muito parecido, né? À toa aqui, ó, é retinho, deu certinho. Aqui ficou bem resistente, e a gente soldou lata fina com lata fina. No próximo vídeo eu vou tirar o teto de novo para começar a fazer a pintura do carro. Eu vou mostrar para vocês aí por baixo aqui os reforços que tem que ser feito. O que acontece? No teto original, que é aquela lata fina, aqui tem três travessas, então, uma, duas, três. No da Alfa, se você for ver no vídeo anterior, o próprio teto é uma estrutura, né? Pro de lá, porque a lata era mais fina e tinha apenas uma reforço aqui atrás. Só observar que dá para ver no vídeo anterior. Nessa daqui, o que eu fiz? Como o carro é turbo, e eu não sei, não dá para comparar também o Alfa Romeo com o Voyage, a gente cortou, né? Fez as soldas e reutilizou o próprio reforço que tinha. Então ele era mais dividido. Então era nesses pontos aqui, ó. Um, dois e três. A gente colocou um reforço aqui e dois reforços na parte de trás. Então, tá resistente, mas ainda vou colocar umas mantas, enfim. Mas a estrutura do carro tá aqui, então não mexeu. Agora eu vou mostrar para vocês funcionando. Ó, voltando aqui de novo, né?
É o Voyageão e os meninos lá dentro. Vou mostrar a primeira parte de fora aqui. Então, abre aí, Biduzinho. Aqui eu chamo... No outro vídeo até confundi de bigodinho, mas é o topetinho. Então aqui ele fechou, né, ó. A borrachinha é bem fininha. Aqui ele abre, né, ó. Oi, Maria, como você tá? Caramba, que saudade de você. Enfim, beleza. O teto tá aqui, essa estrutura, ó, daqui pra cá de alfa, daqui pra lá é do Voyage. Eu não quis tentar cortar o meu, porque aqui pode ver que a lata ela é maior, ela faz um desenho, ela dá um acabamento diferente, né? Ela guia a água aqui pra dentro, ó. Porque por mais que essa borracha esteja boa, e até acha pra trocar também, mas essa não precisa, ela vai dar o máximo de água pra não entrar aqui dentro. Mas o que entrar, entra pelo duto e vai sair aqui. Hoje, basicamente, meu serviço era ligar a elétrica. Cadê o duto? Olha os dutinhos aqui, que eu mostrei no vídeo anterior, né? Tem quatro, um de cada lado. Vou mostrar os traseiros aqui, ó. Então entrou água, vai sair por aqui. O carro em si, dali vai dar pra ver. Já tem um lugar ali que eu vou colocar a mangueira, tá vendo, galera? Tem um furo no carro aqui, ó. Aqui também tem, ó. Os quatro, deu certinho. Então a mangueira já tá com guia pra lata aqui. Aí eu vou passar e a mangueira vai lá pra baixo. Beleza? Mesma coisa aqui, ó. Aqui, a mangueira tá aqui, vai entrar nesse furinho aqui, e desse furinho desce pela coluna. Legal? Com o console aqui, onde tiver os botões, eu mantive o da Alfa, né? À toa que eu medi lá pra ficar certinho o acabamento, tá vendo? Ficou com o acabamento da lata onde vai o vidro. Aqui tá o lugar pra pôr o retrovisor, que eu posso usar tanto de Alfa ou o meu original. E aí tá o acabamento dos botões. Legal? Acho que vai dar pra vocês verem. Os LEDs são verdes, combinou. Então aqui, ó, eu vou apertar pra vocês verem aqui, ó. Cara, luz de uso, luz de leitura de um lado. Já até coloquei LED, no vídeo anterior tava amarelinha. Luz de leitura do outro lado. Aqui temos as luzes. Já coloquei LED que, meu, é bem forte. E quando abrir a porta, ela também acende. Abre a porta aí, Biduzinho. Olha. Ó que legal, galera. Então, ficou bem padrão. O teto aqui dentro ficou bem legal até. Não afetou aqui. Edu, grava eu aqui a posição, pessoal. Show, vai lá. Meu banco aqui tá no máximo de alto, tá? Ó. Não sei se vai dar pra ver. Mas ó, eu consigo dirigir tranquilo, tá? Vamos fechar ele aqui. E... bateria tá meio fraca. Bem tranquilo, a posição ficou bem boa, tá bem rente aqui, dá pra ter uma base legal. Então o teto, bem dizer, já tá pronto. Agora é mais a parte que eu vou fazer acabamento, né? Por parte de dentro, por parte de fora. Agora aqui, deixa eu pegar mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó. Ele ficou bem na cota do teto, entre o reforço aqui, ó. Esse aqui é original e aqui é a lata fina, tá vendo? Então eu emendei na lata fina, galera. Aqui ficou perfeito. Nasceu pro carro. Aqui eu vou voltar aqui para trás. Fazendo esse vídeo bem detalhado, porque eu queria caçar e não achei nada. Então, ó, que deu para vocês verem. Então, ó, esse é o reforço de Alfa e esse é o do carro original. Eu não consegui reutilizar ele. Tá soldado aqui nos lugares, né? É original. Ali dentro tem o outro, não sei se vai dar para ver ali dentro. Cadê? Aí tem um outro ali. Mais outra ali na frente, então tá usando os três. Então tudo que tinha original, usou de novo. Legal? Então é isso. Eu sei que tem curiosidade, tá afim de ter um teto no seu carro aí, dá pra adaptar. Lembrando, muito importante, a gente não faz esse tipo de serviço, tá? Então você tá aqui de fazer, a gente não faz. Fiz que era meu carro, minhas lombrigas, é o meu risco. Então... você gostou, acho que é uma dica para você fazer ou procurar um profissional, mostra um profissional fazer isso. Legal? Então é isso. Se você gostou desse vídeo, desce o dedo no like para ajudar. As
pouquinho estamos chegando aí. Obrigado pelo apoio de todo mundo. Você que não gostou também, paciência. Você que gostou, desce o dedo no like, deixa aí o comentário. Graça. É nóis, é nóis, é nóis.